Então manda ver. Eu vou começar com uma voadora simples. Não, eu estava pensando num salto frontal, um de costas, um frontal, um de costas, um de costas, um frontal, um de costas. Muito bem! Me dá um S, me dá um T, um R. Backwards game, a B, a D, C, most valuable, pull it on the MIC.